infecções sexualmente transmissíveis. E o Jurandir Frutuoso da Silva, que é o secretário executivo do Conselho Nacional de Secretários de Saúde. Muito obrigada pela presença de todos. E a gente agora vai abrir o evento apresentando o nosso filme publicitário, que começa, que vai ao ar hoje. Em seguida, a gente vai ter uma fala da ministra. E em seguida, uma apresentação sobre os dados epidemiológicos da tuberculose no Brasil. Então, podemos começar, gente. A gente sonha, a gente vai atrás, a gente conquista. A gente acredita, a gente cuida, a gente faz. A gente testa, a gente trata, a gente vence. Tosse por 3 semanas ou mais pode ser tuberculose. Procure uma unidade básica de saúde e faça o teste gratuitamente. A tuberculose tem cura, quando o tratamento é feito corretamente e até o final. Quem tem tuberculose nunca está sozinho. O SUS está junto com você nessa luta. Ministério da Saúde, Brasil, União e Reconstrução, Governo Federal. Bom, então a gente... Aí está o nosso filme publicitário... E eu peço, então, à ministra que abra o evento e, em seguida, a gente... Bom, aí a gente vai falar sobre os dados mais técnicos. Boa tarde a todas as pessoas aqui presentes. Eu quero cumprimentar a todos que fazem esse esforço também de reforçar importantes campanhas para o Sistema Único de Saúde, importantes ações do Ministério da Saúde. A campanha e essa comunicação é fundamental. Quero cumprimentar a minha querida amiga Socorro Gross, representante da Organização Pan-Americana de Saúde, ao secretário adjunto de Vigilância em Saúde e Ambiente, Mauro Sanches, ao diretor do Departamento de HIV-AIDS, Tuberculose, Hepatites e Infecções Sexualmente Transmissíveis, Drauro Barreira Neto. Quero cumprimentar também a secretária executiva do Conselho Nacional de Saúde, Ana Carolina Dantas, ao secretário executivo do CONAS, Jurandir Frutuoso, ao representante do CONASEMS, Alessandro Aldrin. E eu creio que a mesa já fala muito desse esforço conjunto que temos que ter na região das Américas, no país, em todos os componentes da nossa federação, e é por isso que o dia de hoje nos irmana, até porque a ideia é de quem é acometido por tuberculose não estar sozinho. A mensagem principal do nosso vídeo de comunicação. Mas eu quero aproveitar para destacar alguns pontos que eu considero muito importantes para dar uma visão geral do que pretendemos fazer e depois o diretor Drauro terá a oportunidade de fazer uma fala com os dados técnicos e a orientação estratégica e técnica para esse importante desafio. O desafio principal é a eliminação da tuberculose como problema de saúde pública até 2030. Isso compõe a agenda 2030 do desenvolvimento sustentável no ODS da saúde. É um compromisso fundamental num país como o nosso. Consideramos não ser admissível que, no século XXI, pessoas percam a vida por uma doença que tem prevenção, tratamento e cura. Hoje, a tuberculose é uma doença que atinge mais fortemente a população mais vulnerável. Gostamos mais de falar de população vulnerável do que de doenças negligenciadas. Na verdade, entendemos que são populações e grupos populacionais que são negligenciados. O foco é nas pessoas e não nas doenças. Nesse momento, é importante também mencionar, como já foi dito, a secretária Thelma Ciel, da SVSA, ela está participando de um importante evento internacional, que é o Stop TB, e o Brasil, junto com a Índia, a Indonésia e a coalizão de líderes, firmarão um compromisso para
ter a tuberculose como uma prioridade da agenda do G20, e sabemos que o Brasil assumirá em breve essa presidência. É importante também reforçar, como está no vídeo, que o SUS oferece teste e tratamento. Não é? Então, é uma das fortalezas que temos mais importantes no combate à tuberculose. As ações de prevenção, como vacinação, diagnóstico e tratamento, são fundamentais. E queremos destacar aqui aquelas pessoas numa situação mais vulnerável. Pessoas em situação de rua, as comunidades indígenas, refugiados, pessoas vivendo com HIV e AIDS e pessoas privadas de liberdade. Sabemos também que a tuberculose é a segunda doença infecciosa que ainda mais mata no mundo. Eu friso ainda, né? Exatamente porque nós temos a prevenção, nós temos hoje novas ferramentas de diagnóstico e nós temos a capacidade de ter o tratamento. Então, por isso, ainda é mais lamentável que persista como um grave problema de saúde pública. Também, para finalizar, é importante mencionar que a ação de combate à tuberculose ela não pode ser vista como uma ação setorial, ou seja, uma ação de um único ministério, como é o Ministério da Saúde. Não só precisamos dessa aliança na saúde, aqui representada na mesa, mas também precisamos de ações interministeriais que estão na pauta do nosso governo, e é uma orientação do presidente Lula, essa transversalidade, e no caso da tuberculose e de outras questões de saúde, isto é fundamental. Então, trabalharemos juntos com o Ministério do Desenvolvimento Social, da Justiça, dos Direitos Humanos e Cidadania, da Ciência, Tecnologia e Inovação, entre outras pastas, exatamente para fazer frente ao desafio. Por fim, lembrar que a abordagem da doença, além de todas as ferramentas tecnológicas que a ciência, a tecnologia e a inovação nos permitem hoje, ela sempre nos faz chamar a atenção para os determinantes sociais e ambientais que têm um peso decisivo, né, para esse quadro que ainda temos no Brasil e no mundo. Né? Então, por isso, né, reafirmo essa visão que não pode ser só da pasta da saúde, mas, ao mesmo tempo, reafirmando a importância para o Ministério da Saúde de ações articuladas com vistas à eliminação da tuberculose como problema de saúde pública. É com essa diretriz que estamos trabalhando e creio que, com muito esforço do governo, dos vários ministérios e, sobretudo, do Ministério da Saúde, dos secretários estaduais e municipais de saúde, nesse esforço, poderemos alcançar essa meta. Muito obrigada. Bom, boa tarde a todos, todas. Queria agradecer a presença de todos aqui. Muitos colegas do programa de tuberculose, do departamento, mas queria agradecer especialmente a presença da ministra, dos colegas do CONAS, do CONASEMS, da OPAS, do Conselho Nacional de Saúde e da própria Secretaria de Vigilância, porque, como a ministra falou, o propósito, a meta de eliminar a tuberculose, ela realmente exige uma união de esforços que não será uma secretaria, nem sequer um ministério isoladamente que vai conseguir atingir essa ambiciosa meta, mas perfeitamente factível. Eu vou fazer uma apresentação, mas eu queria antes falar um pouquinho da questão da factibilidade, realmente da possibilidade da gente eliminar a tuberculose, até colocando uma meta mais ambiciosa do que a Organização Mundial de Saúde colocou para 2035, né, na sua estratégia pelo fim da tuberculose. O Brasil, nesse momento histórico, né, e vocês vão ter a oportunidade de ver que a gente teve pioras em todos os indicadores epidemiológicos, com alguns avanços que se devem ao esforço hercúleo das pessoas que estão envolvidas nessa luta historicamente, mas, do ponto de vista social, nós tivemos um processo de muita
Bom, de piora de todos os indicadores sociais nos últimos anos, nos últimos 5, 6 anos, e com isso, a tuberculose, que é uma doença basicamente determinada por esses determinantes sociais, teve um recrudescimento na sua taxa de mortalidade, na sua taxa de incidência, e mesmo na taxa de cura, a redução da cobertura vacinal para BCG, e que agora a gente assume com um compromisso bastante ousado de eliminar até 2030, né, assumindo, inclusive, a ministra assumiu e receberá no mês de abril representante do Programa Global de Tuberculose e do Stop TB, que hoje a nossa secretária está representando a ministra em Varanasi, na Índia, com esse compromisso, né, de colocar a tuberculose no topo da agenda da saúde global, como uma das doenças a serem eliminadas. E a ministra pediu que aqui no Brasil a gente incluísse outras doenças que também são doenças determinadas pelas questões de maior vulnerabilidade dessas populações que têm maior dificuldade de acesso ao diagnóstico, à prevenção e ao tratamento disponíveis no SUS, mas que as pessoas não conseguem chegar. Então, a Hanseníase entrará nesse plano de eliminação até 2030. Todas as doenças de transmissão vertical, o HIV, a hepatite B, a sífilis e doença de Chagas entrarão nesse esforço interministerial de eliminação. E aquelas outras doenças que realmente já estão numa fase de eliminação, como a filariose linfática, como o tracoma, como, enfim, várias doenças que não têm a mesma carga de doença, mas que é uma vergonha que a gente, no século XXI, com todas as ferramentas disponíveis para a eliminação dessas doenças, ainda morram pessoas ou sofram, sejam acometidas por doenças já que nós já detemos a tecnologia de eliminação. Eu passo aqui, não é isso? O controle da... Então, eu vou passar aqui e quero enfatizar que, nos anos recentes, vocês vão poder observar que, por dois fatores, né, fundamentalmente, pelo impacto negativo da pandemia de Covid-21 e também pelo abandono das medidas de proteção social e do investimento nas questões sociais, nós tivemos uma piora de todas essas doenças que têm esse forte determinante social. A começar pelo aumento do número de casos, a gente já chegou a ter 70 mil casos, que está longe de ser o objetivo, mas a gente já chegou a ter 70 mil casos novos de tuberculose por ano, e no ano passado nós tivemos 78 mil novos casos, com aumento de quase 5% de um ano para o outro. A ministra já falou que é a segunda doença infecciosa que mais mata, e eu tenho absoluta certeza que esse ano será novamente a que mais mata no mundo, haja vista que a Covid entrou numa fase de remissão e controle no mundo todo. Então, a tuberculose vai reassumir, como fez na última década, o posto de doença mais letal dentre as doenças infecciosas. E é do conhecimento de todos que o Brasil é um dos 30 países de alta carga de tuberculose, embora a taxa de incidência não seja tão elevada comparada a outros países menores, mas o volume de pessoas acometidas pela doença é muito significativo, 78 mil pessoas adoecendo a cada ano. Quando a gente passa para a mortalidade, isso fica ainda mais evidente, porque o sistema de notificação ele sofre com o impacto dos serviços. Então, com a questão da Covid-21, houve uma redução de todas as doenças pelo registro, mas a mortalidade, né, é muito mais fidedigna e reflete muito melhor essa piora. Então, vocês podem ver pela linha da série histórica que o ano passado a gente teve a pior taxa de mortalidade por tuberculose na última década, e se fosse mais para trás, seria por muito tempo. Então, nós chegamos a 2,38 mortes por 100 mil, o que significa 5 mil óbitos por ano no ano passado, e, traduzindo para algo mais palpável para a gente, são 14 pessoas que morrem todos os dias de uma doença que a maioria da população imagina que já não existe, né? No entanto, morrem 14 pessoas todos os dias no Brasil. Além da questão dos indicadores epidemiológicos, né, de taxa de incidência, mortalidade, é importante ver também que, mesmo no Sistema Único de Saúde, em que nós temos o diagnóstico, a prevenção e o tratamento disponíveis gratuitamente, a tuberculose afeta muito a questão da vida econômica dessas pessoas, porque, como vocês também verão,
bom, está aqui, os homens de 20 a 64 anos são os mais acometidos pela doença, tendo um risco 3 vezes maior do que outras pessoas, das mulheres da mesma faixa etária. Geralmente, arrimos de família, enfim, são classes C, D e E, que a renda de qualquer um, do homem, da mulher, do adolescente, de qualquer pessoa que possa prover algum rendimento para essa família, é extremamente comprometido, levando aqui quase a metade das famílias acometidas pela tuberculose tenham o que a OMS chama de gastos catastróficos, que a gente aqui preferiu traduzir como um comprometimento de 20% da renda dessas pessoas com o tratamento da doença. Ou seja, não paga pelo medicamento, mas perde emprego, entra em licença, passa a ter um rendimento menor, ou, sendo mais realista, a maioria das pessoas acometidas pela tuberculose são pessoas que já têm condições sociais muito depauperadas, realmente. Então, moradores de rua, pessoas privadas de liberdade, população indígena. Então, que os ganhos da família é todo comprometido na medida em que qualquer membro seja cometido. Aqui as populações, né, eu acabei de falar, mas é importante enfatizar que essas populações são as mais acometidas, pessoas em situação de rua, pessoas privadas de liberdade, vivendo com HIV/AIDS, imigrantes e comunidades indígenas, o que, de certa forma, também nos dá um foco muito objetivo de onde trabalhar. A gente não tem que trabalhar com foco em toda a população, mas especificamente dando prioridade a essas populações, a gente tem condições de impactar e realmente eliminar. Trabalhando com o Ministério da Justiça, por exemplo, na questão das pessoas privadas de liberdade, trabalhando com o Ministério das Populações Indígenas, obviamente com essa população, trabalhando com o MDS em todo o suporte social que a gente pode prover às pessoas em situação de pobreza. Enfim, são 7 ministérios envolvidos. A gente encaminhou para a ministra, ainda ontem à noite, a minuta dessa portaria, para que a gente possa, até abril, começar a articular com os outros setores, para que a gente possa dar essa resposta o mais rapidamente possível. Aqui, esse slide reflete também algo que a gente enfrenta em toda a sociedade hoje, fruto de parte da população negacionista, em que houve uma redução das coberturas vacinais em todas as doenças. Na tuberculose, a gente tinha historicamente, era até difícil explicar para a imprensa, como é que a gente tinha coberturas de mais de 100%. Sempre tivemos coberturas acima de 100%, porque o cálculo da população não era preciso e a vacinação nas unidades de saúde era precisa, então a gente vacinava mais gente do que teoricamente existia na população, né? Especialmente nas crianças recém-nascidas, que hoje, ou que sempre tiveram, eram vacinadas no momento do parto, do nascimento. Então, mesmo essa população de nascituros, a gente hoje está com a cobertura de 88%, quando tivemos durante muito tempo coberturas de 100% ou até mais de 100%. Esse é um esforço que para a gente é absolutamente fundamental, ainda que a BCG, a vacina, não confira imunidade pela vida toda, pelo menos a tuberculose na infância e as formas mais graves são prevenidos. Então, houve essa redução da notificação, que eu já expliquei, por conta da COVID, aumento da interrupção do tratamento pela dificuldade de acesso, inclusive, né, por todo o período da pandemia, que a locomoção também era mais complexa. Houve, consequentemente, diminuição da taxa de cura. A gente sabe que uma pessoa tratando corretamente tem taxas de cura acima de 95%, quase 100% das pessoas que tratam adequadamente são curadas, mas a gente teve uma importante queda para 66,5% de cura em 2021. Aumento das populações, né, não só dos casos em populações vulneráveis, mas aumento das populações, mais gente morando na rua, mais gente privada de liberdade, mais gente pobre, mais gente em situação de miséria. Há aí, e hoje esse lançamento dessa campanha é importante por isso também, a questão do desconhecimento da doença, falta de informação, é fundamental que a gente tenha essa comunicação e que a imprensa divulgue que a tuberculose não é uma doença erradicada, é uma doença presente no nosso meio, né, que mata 5 mil brasileiros por ano. Falando agora mais de uma agenda mais positiva, que são nossos compromissos daqui para frente,
Como a ministra falou, hoje, amanhã, sábado, em Varanasi, vai ser criado esse comitê, coalizão de líderes, composto pelo ex-presidência do G20, a Indonésia, atual presidência do G20, a Índia, e a futura presidência, a partir de dezembro, que é do Brasil. E esses três países, representando o G20, querem formar, a partir de agora, uma ampla coalizão com o maior número possível de países para chegar na Assembleia das Nações Unidas em setembro, em Nova York, com uma agenda da eliminação da tuberculose global e não isolada. Porque a gente tem muita clareza, a OMS, a OPAS repetem muito isso, e é verdade, tuberculose em um lugar, tuberculose em todo lugar, porque no atual momento que a gente vive de globalização, não é possível eliminar a tuberculose apenas num determinado lugar sem que esse enfrentamento seja feito globalmente. Então, nossas metas alinhadas com a OMS e com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável são reduzir a incidência em 90% até 2030, aqui ainda até 2035, porque é o compromisso com a OMS. Mas a nossa proposta daqui para frente é até 2030 eliminar a tuberculose, reduzindo a incidência em 90%, reduzindo a mortalidade também em 95%, o que significa, em números absolutos, no Brasil, 10 casos por 100 mil, incidência, desculpa, eu falei mortalidade. Agora, mortalidade, 95%, o que significa morrerem, no máximo, 230 brasileiros por ano até 2030, quando hoje nós temos 5 mil mortos. Para isso, a gente pretende... E eu queria muito uma mensagem importante para a imprensa. A gente não está falando aqui de erradicação. Erradicação só se atinge com doenças imunopreveníveis, como cólera, como poliomielite, como, enfim, as doenças que foram... Varíola, as doenças que a gente eliminou foi porque temos vacina e temos cobertura vacinal. Doenças que não têm vacina, a gente elimina como problema de saúde pública, mas não erradica. Então, a gente pretende aumentar a cobertura vacinal para BCG, incorporando novas tecnologias, inclusive novas vacinas recombinantes, BCG, serão incorporadas tão logo a gente tenha suporte, inclusive da OMS, de recomendação. Ampliar, isso é absoluta prioridade, ampliar o diagnóstico e ações de prevenção. Então, mais uma vez ilustrando, existem mais de 10 milhões de pessoas com tuberculose todos os anos no mundo. Mais de 10 milhões. Só são detectadas 6 milhões, só são diagnosticadas 6 milhões. Como eliminar uma doença transmitida pela respiração se quase metade, 40% dessas pessoas não são conhecidas? É absolutamente impossível se a gente não expandir o diagnóstico de forma massiva. Da mesma forma, cada contato, cada membro da família, cada colega de trabalho de uma pessoa bacilífera, expelindo o bacilo e transmitindo, precisa fazer teste e tratamento profilático, porque a gente pode evitar a tuberculose. E a gente tem essa tecnologia disponível. Antes a gente tratava, ministra, com 6 meses de isoniazida, agora a gente trata em 12 doses, uma vez por semana, com rifampicina e isoniazida, ou 28 dias, um mês, seguido da mesma droga, rifampicina com isoniazida, disponível no SUS, mas com a cobertura muito baixa ainda, e a gente vai priorizar de forma obsessiva o diagnóstico e a profilaxia, o tratamento profilático. Bom, eu não vou repetir, mas é fundamental a articulação intersetorial, com todos esses ministros, são 7 ministérios envolvidos nessa ação. Temos tido, felizmente, uma grande cobertura de testes anti-HIV nas pessoas vivendo com tuberculose, já foi um pouco maior, caiu para 80%, nós pretendemos voltar a pelo menos 90% com cobertura de testagem anti-HIV, que a tuberculose é a principal doença que mata as pessoas vivendo com HIV, e todas as pessoas com tuberculose têm que saber se tem ou não a infecção pelo vírus. E vamos ampliar nessa obsessão do diagnóstico a testagem molecular. A gente aprendeu muito com a Covid, em meses, talvez poucas semanas, a gente conseguiu, com uma pandemia absolutamente desconhecida para o mundo, desenvolver mais
sei lá, dezenas de testes rápidos, né? Testes moleculares, testes genotípicos, fenotípicos, de todas as formas, em meses. E com isso, e as medidas de prevenção, conseguimos reduzir e controlar, no início da pandemia, muito antes da vacina, aquela curva, né, ascendente. E para fazer um paralelo com a tuberculose, a doença que tem registro nos sarcófagos das múmias egípcias, né, 3 mil anos antes de Cristo, até hoje, a gente ainda tem mais ou menos 50% da população sendo diagnosticada com ferramenta do século XVI, que é o microscópio. Então, a gente precisa realmente dar um salto de inovação tecnológica na tuberculose. As ferramentas existem, mas precisam ser ampliadas e acessadas pela maioria das pessoas que precisam. Então, a testagem com biologia molecular será também uma absoluta, e continuará sendo a partir de agora, uma absoluta prioridade. E aí a pauta mais política, que a ministra também já falou, eu acho que a gente vai ter uma visibilidade muito grande a partir da criação dessa coalizão de líderes agora na Índia, preparando a agenda de Nova York em setembro, 22 de setembro, quando a gente vai ter pela segunda vez na história a tuberculose como a agenda principal de um evento paralelo das Nações Unidas. Nós conversamos há 2 semanas com a ministra e a tentativa é que o presidente Lula, que fará a abertura da Assembleia das Nações Unidas, possa também participar dessa agenda da tuberculose, com seu compromisso perante o mundo da eliminação da tuberculose, mas a ministra Nízia, já que a gente não tem governabilidade na agenda do presidente, caso ele não possa, nós não sabemos ainda o dia da abertura e do evento paralelo, se será possível que o presidente permaneça, mas ela assumiu o compromisso de estar nessa reunião paralela. Portanto, o Brasil terá uma visibilidade muito grande nessa agenda de eliminação da tuberculose. E o mais, acho que já falamos aqui, mas eu fico, para encerrar, bom, é importante que se diga também o que se fez em termos de inovação tecnológica. Temos o fluxo lateral do LAN, que é um diagnóstico importante para pessoas bastante imunocomprometidas, mas eu estou vindo, né, de 7 anos de trabalho na OMS, onde eu trabalhava especificamente com inovação, e nós temos no pipeline, enfim, já na fase 3, já quase no mercado, pelo menos outros 6 testes diagnósticos que não precisam que a pessoa esteja com CD4 abaixo de 100 ou muito comprometido. Com CD4 de 400, de 600, já são detectáveis. Então, a gente vai ter que trabalhar muito com a Conitec para poder incorporar essas tecnologias novas, com a Anvisa para aprovação de novas tecnologias e, obviamente, a nossa parte de implantação e escala de todas as coisas com evidência científica para serem implementadas. A questão também do incentivo à pesquisa é fundamental, porque só com isso a gente consegue promover e adotar as inovações e... Enfim, eu fico extremamente satisfeito que eu assumi a direção do departamento há 2 semanas, 3 semanas agora, dia 2 de março, e está hoje aqui nessa mesa com todos os colegas e a ministra prestigiando um evento em que a gente coloca a tuberculose como uma prioridade de governo, é extremamente gratificante. Eu queria agradecer e agradecer o trabalho de todos vocês ao longo do tempo e a resiliência também para manter essa pauta como prioritária. Obrigado. Obrigada. Ministra, gostaria de fazer alguma observação? Sim, 2 comentários. Né? Primeiro, é uma ação que no Brasil ela terá esse enfrentamento dentro do governo, na visão de que o SUS tem instrumentos para que caminhemos nessa questão da eliminação, então é factível. E também alguns desafios postos, eu queria acrescentar que a implementação do Bolsa Família, ela tem uma importância muito grande
e é um exemplo, para não falarmos em abstrato, de ações interministeriais. Há um estudo feito pela colaboração Fiocruz Bahia e Universidade Federal da Bahia, pelo SIDAX, com muitos artigos publicados, mostrando que a implementação do Bolsa Família teve um impacto direto na redução da incidência de tuberculose, não só da mortalidade. E creio que há um segundo ponto que eu queria mencionar, que eu considero muito importante, que é a vacina, que o Drauro mencionou muito bem, né? A vacina como uma prevenção que não evitará os casos de tuberculose no futuro, quer dizer, é um instrumento combinado a todas as ações que ele muito bem já colocou. Mas essa também foi uma situação muito crítica que nós encontramos, e eu queria falar do encaminhamento da solução nesse caso. Foi possível, né, a partir dessa atuação do Ministério da Saúde, salvar o lote semente. Lote semente é como chamamos a base, né, para a produção de uma vacina. A vacina BCG, e isso recentemente em diálogo com a Sociedade de Pneumologia e com a doutora Margarete Dalcomo, ela frisou isso, que a vacina produzida pela Fundação Ataulfo de Paiva é considerada a melhor vacina do mundo, né? E nós estávamos nessa situação de não poder ter essa produção no Brasil, mas nós vamos recuperar essa capacidade. Então, isso que eu queria destacar. Nós vamos voltar a ser produtores em 2024. Temos uma ação hoje da Fiocruz e do Instituto Brasileiro do Instituto de Biologia Molecular do Paraná nesse sentido. E também nosso Programa Nacional de Imunizações já fez todas as providências para que não haja falta da vacina, para que nós importemos enquanto não superamos esse problema que nos antecede, mas que nós vamos resolver em colaboração com a Anvisa, né, e todas as instituições que eu mencionei, né? Então, é mais para frisar, né, a importância dessa visão integrada de todas essas iniciativas, e eu creio que essa agenda, Drauro, é uma agenda que, acompanhada, como todas as outras, da saúde, muito de perto e com muito cuidado pelo presidente Lula. Obrigada. Bom, agora a gente vai abrir para perguntas da imprensa e, em seguida, a gente abre para perguntas do auditório, que o doutor Drauro pode também ajudar a responder. Alguém da imprensa gostaria de fazer? Você pode se apresentar? Oi, boa tarde. Giovana da CNN. Queria começar pedindo licença, porque eu vou fazer uma pergunta com um tema um pouquinho diferente. Mas hoje o presidente Lula adiou a viagem que ele ia fazer para a China porque ele está com uma pneumonia leve. Então eu queria saber se tem como a gente ter uma atualização do estado de saúde do presidente, se essa pneumonia pode acabar avançando para um caso mais grave, se tem relação com o câncer que ele tem. O presidente está bem, acabei de ter esse relato pelo secretário-geral da presidência, antes de vir para cá. Ele está bem, foi um princípio de pneumonia, mas já tratado, e naturalmente o presidente está com uma agenda de trabalho muito intensa, de algumas eu tenho participado, eu fico cansada, e eu vejo que o presidente realmente é incansável. Eu, com um pouco mais nova, fico cansada, mas ele está bem, essa é a informação. Obrigada pela pergunta e aproveito aqui para também manifestar nossa corrente que ele esteja bem, mas está bem mesmo, essa informação. E ele não tem nenhuma relação com câncer, nenhuma relação. O presidente Lula não tem nenhum problema dessa natureza. Tem algum risco de avançar para um quadro, uma piora no quadro dele? Não, o diagnóstico é um diagnóstico de um quadro leve, que requer o repouso, certamente, no dia de hoje, e o acompanhamento médico. Ele já está muito bem acompanhado e está bem. Essa é a informação. Muito obrigada. Felizmente, né? Felizmente. Não. Eu acho que é muito importante dizer isso, ele está bem. Olá, boa tarde. Eu sou a Larissa, da Rádio CBN, e eu quero saber sobre a vacina bivalente da Covid. Tem alguma previsão para a vacinação da população em geral?
nosso... O que é que eu falo? Eu posso falar? Tá. Bom, a vacina bivalente, ela é uma vacina de reforço, como se sabe, e como em outros países do mundo, ela está sendo recomendada para aqueles grupos que são mais vulneráveis, ou seja, têm mais chance de ter um agravamento do seu quadro de saúde com a infecção pela Covid. Então, não há nenhum sinal de mudança nessa orientação até o momento, mas, como tudo em relação à pandemia, vocês sabem, nosso Comitê Técnico Científico acompanha para qualquer reorientação. É importante frisar aqui a importância que as pessoas se vacinem. Aproveito esse momento para falar do nosso movimento nacional pela vacinação, que todas as pessoas que estão nos grupos em que nós recomendamos a vacinação bivalente, se vacinem. É muito importante essa proteção. E quem não completou o esquema apontado que antecede o reforço, que o faça com urgência, que nós estamos fortalecendo toda a vacinação e também a vacinação de criança, que não é com a bivalente. Tá? Então, vamos aí reforçar nosso movimento nacional pela vacinação, inspirados pelo Zé Gotinha. Se não tivermos mais questões da imprensa, tem mais? Ok. Caroline Bandeira, do jornal Globo. Na verdade, é uma dúvida. Eu gostaria de entender melhor a diferença entre erradicação e eliminação, que ficou meio... não ficou tão claro para mim. Obrigada. Obrigado por uma pergunta do tema. Eu respondo com muito prazer, porque muitas vezes a gente dá entrevistas e no dia seguinte o lead da matéria é: novo diretor fala que vai erradicar AIDS, ou tuberculose, ou hepatite, ou qualquer coisa. Na verdade, erradicar é acabar de uma vez por todas, definitivamente. Não ter mais nenhum caso daquela doença no mundo, na verdade. Porque, como eu disse, se tiver em algum lugar, todos os lugares estão ameaçados. Então, se você tiver cólera no Brasil, na África, na América, na Europa, você tem cólera em todos os lugares, porque não está erradicado. Erradicar, não existir mais casos. Eliminar, como a gente coloca aqui no título, eliminar como problema de saúde pública, ou seja, continuará havendo pessoas com determinadas doenças. Hoje a discussão é tuberculose. Então, a gente vai continuar tendo pessoas com tuberculose, mas menos de 10 pessoas por 100 mil habitantes. Então, a gente terá, hoje a gente tem 36,3 pessoas com tuberculose por cada 100 mil pessoas. Então, a gente quer reduzir quase um quarto do que a gente tem hoje, deixar de ser um problema de saúde pública. A meta é a erradicação, mas só quando houver vacina que previna 100% dos casos. Enquanto a gente só tiver medicamentos, a gente controla, elimina, mas não erradica. Mais alguém? Da imprensa? Bom, então a gente abre para a plateia, se quiserem fazer alguma pergunta. Está aberto o microfone para vocês. Elisa, eu vou sugerir, enquanto a gente aguarda, se alguém ainda quiser fazer, terá um tempinho final. Nós estamos com os representantes do CONAS, CONASEMS, da Organização Pan-Americana de Saúde e do Conselho de Saúde, de uma forma muitíssimo breve, né? Eu pediria, dado a outras agendas, que vocês possam acrescentar algum ponto que considerem importante. Semana que vem nós vamos estar com a marcha dos prefeitos aqui em Brasília, então nós vamos enfatizar todas essas ações mencionadas em torno da tuberculose e outras doenças passíveis de eliminação, como mencionou o doutor Dráudio, mas vamos estar trabalhando toda a nossa agenda junto aos prefeitos também. Tá bem. Ah, sim, muito importante, e aqui para um especial aqui para a imprensa, divulgarem os dados que estão no nosso boletim epidemiológico dedicado à tuberculose. Tá? Boa tarde.
Sou Daniele, sou da coordenação de tuberculose. A gente vê, né, um grande esforço alinhado, né, para essa luta que a gente tem há muitos anos trabalhado. Eu gostaria de saber, e aí extrapolando, né, para toda a mesa, a expectativa disso nos estados e municípios. Obrigada, você assim ajuda o CONAS, CONASEMS poderem já organizar a sua fala. CONASEMS? Normalmente é o CONAS, mas tudo bem. Mas a semana que vem é a marcha dos prefeitos, vão começar pelos municípios, não é? Boa. Vamos começar pela base. Para nós é uma alegria estar aqui e retomar isso. Eu acho que o que a gente tem que falar é que a gente está à disposição e junto nesse processo. Eu acho que nós passamos 4 anos muito tristes para a política pública brasileira, né? Principalmente na área de saúde. E essa retomada, Draulio, prazer revê-lo. E essa retomada, o CONASEM está inteiramente à disposição para a gente somar a força e acabar com esse processo que tanto nos envergonha, né? Estamos juntos, retomando e reconstruindo. Obrigado, ministro. Então, vou ser brevíssimo, você cooperou. Bom dia. Da parte do CONAS, eu trago aqui apenas a satisfação de poder cooperar de maneira bastante forte por parte dos estados com essa compreensão e com essas ações que terão que ser tomadas urgentemente para que a gente elimine as possibilidades de atuação descoordenada. Esse aqui é o grave. Então, a partir dessa fala da ministra Anísia, dessa determinação do governo, dessa apresentação do professor Draulio, que é muito clara sobre todos os nossos objetivos, porque as causas estão dadas. Essa vergonha tem que ser superada. A gente não pode estar aqui no ano que vem falando da mesma coisa que o do próximo governo, falando do mesmo problema, com os mesmos índices. Então a gente os estados estão irmanados com o Ministério e com os municípios. Eu espero que essa ação seja, na verdade, bastante intensa, como eu falei no início, e seja um compromisso de cada uma das pessoas que trabalham na saúde pública desse país e também da sociedade. Né? Os grupos vulneráveis são, com certeza, os maiores problemas, e eles são identificados. Nós temos aqui uma pessoa com um indígena tem 3 vezes maior chance de ter tuberculose do que a população que não é indígena. As pessoas privadas de liberdade têm 35 vezes mais. As pessoas com HIV, 25 vezes mais. As pessoas em situação de rua, 56 vezes mais. Portanto, aqui, o que eu citei, são todas populações que precisam da participação também da sociedade nessa obrigação de dar conta desse desafio. Obrigado, ministro. Olá, bom dia, boa tarde, na verdade. Também é um prazer estar aqui com vocês hoje. O Conselho Nacional de Saúde tem feito aí algumas ações com relação à situação da tuberculose no Brasil. Inclusive, nesse mês de março, realizou o debate, né, sobre esse tema na reunião ordinária, no início de março, diante de uma construção que foi feita por alguns conselheiros em um grupo de trabalho, e apresentou uma resolução, né, uma atualização da resolução que trata sobre essa questão, a resolução 709, que dispõe aí de diretrizes, propostas de ação relacionadas à vigilância, promoção, prevenção, tratamento, diagnóstico da tuberculose no SUS, e a gente se coloca aí, né, à disposição para continuar contribuindo, inclusive, com relação a essa temática. Obrigada. Vou passar para a doutora Elisa assumir aqui a coordenação da mesa. Eu vou passar para... Mas você interfira, por favor. A doutora Socorro Gross, representante da Organização Pan-Americana da Saúde no Brasil. Depois, para uma também breve intervenção do doutor Mauro Sanches, que é o nosso secretário adjunto de Vigilância em Saúde. E aí concluímos a nossa atividade. Obrigada, ministra, e boa tarde a todas, todos e todas. Eu quero primeiro cumprimentar a mesa, cumprimentar a ministra Anísia Trindade, minha amiga, e também, ministra, cumprimentar o governo, porque o trabalho conjunto
trabalho conjunto nosso entre, eu digo interministerial, é muito, muito relevante para a saúde e o bem-estar da população, e especialmente quando nós falamos de tuberculose. Hoje, para nós, é também importante ter Brasil, especialmente na temática de inovação. Sempre falamos de Brasil, de ter uma carga muito importante para a região das Américas. É um de cada três casos na região das Américas estão aqui no território do Brasil. Então, para nós, Brasil, quando falamos de inovação, também falamos dessa possibilidade, essa oportunidade que nós temos neste momento de ter nesse caminho da eliminação a nível mundial, também por a participação que o Brasil tem nos foros internacionais, tanto no foro dos países do G20, nas Nações Unidas. É a segunda vez, ministra, que nós vamos a ter uma reunião de alto nível em Nações Unidas, em uma temática que sim tem e sim pode ser eliminável como problema de saúde pública. Eu falaria, ministra, só que eliminar uma doença é pensar em ela. E é pensar em que existe. E que nós temos, sim, diagnóstico que tem que ser melhorado. Temos ferramentas de prevenção, especialmente para os casos que são mais severos na infância, que é a vacina. E parabenizamos o esforço de recuperação de la vacina de BCG, que nós esperamos também, ministra, que essa vacina terla no fundo rotatório para outros países da região. E isso para nós é importante, é uma vacina muito boa, sim, é certo. É a melhor vacina que nós temos de BCG. E não na região, no mundo. E que essa vacina nós não temos como ter uma perda dessa vacina. E para nós, outro assunto muito relevante é que que em este momento, quando falamos que nos últimos 10 anos, a raiz da pandemia, meu cegotinho está deitando, a raiz da pandemia, nós tivemos aumento da mortalidade. E isso que nós temos que pensar, não? Não temos como não nos indignar de ter pessoas que morrem atualmente de tuberculose, uma doença que é sim milenária, mas uma doença que tem tudo, tem diagnóstico, tem tratamento, e que é curável, e é curável em pouco tempo. É 28 dias, 12 semanas, e nós temos essa oportunidade. Então, é o momento. E muitas vezes, eu quero chamar a atenção hoje aqui, nós precisamos dos meios de comunicação, precisamos da sociedade. Quando nós falamos dos casos de tuberculose e nós não temos a sociedade engajada, significa que temos uma sociedade que não se engaja com os mais pobres, com as pessoas mais vulneráveis. E são essas pessoas que vão a ser as pessoas que vão ter tuberculose. Neste momento, na região das Américas, nós temos mais crianças com desnutrição que nós tivemos nos últimos 20 anos, a raiz da situação da pandemia e a situação da fome que aumentou nossa região. E isso significa que nós vamos a ter mais casos de tuberculose em crianças também. 4 de cada 10 crianças, ministra, que nós temos, é de menos de 15 anos, na faixa de 0 a 4 anos, de 4 anos. E é terrível uma morte por tuberculose neste momento, quando nós temos a comunicação, as ferramentas que nós temos. Então, chamar os meios de comunicação, sim, para falar da tuberculose, para falar, porque se não falamos, não temos como eliminar, e temos todas as ferramentas para fazer. Se que muito obrigada, ministra. Obrigado. Obrigado a todos. Obrigado, ministra, colegas de mesa. Eu só queria ressaltar alguns poucos pontos que foram mencionados aqui. A tuberculose é um assunto, é um tema muito caro para mim.
Eu vim da tuberculose, eu tenho vários rostos aqui que, enfim, que eu trabalhei junto, né, há muitos atrás, e eu acho que o que foi falado aqui, eu queria sublinhar que, nesse momento de retomada, né, que a gente tem, né, com a Conasems, com a ANAS, Conselho Nacional de Saúde, né, a Opus como parceira de sempre, é um momento ímpar para a gente poder avançar essa agenda e, de fato, não sonhar com a eliminação, mas perceber que a eliminação, de fato, é viável, é factível. E eu cumprimento tanto a ministra quanto o Drauro pela liderança em assumir isso como compromisso técnico e político, né, e não apenas um sonho distante para 2030. E, nesse momento, considerando, inclusive, o que o Drauro mostrou, que não é novidade para ninguém, enfim, é uma doença milenária, a gente sabe da determinação social, dos problemas que causam, né, a situação epidemiológica que a gente vive. Apesar da pandemia, que foi um soluço, né, na curva epidemiológica, mas que tem que ser levado em consideração, mas é reforçar também a importância da atuação intersetorial, e que esse governo está muito comprometido com isso. Então, não só entre secretarias no Ministério da Saúde, mas entre ministérios, essa atuação vai ser fundamental e o momento é propício para isso. Então, acho que, de novo, aí, trazendo um pouquinho para a minha experiência particular e o apreço que eu tenho pela causa, né, alguns dos estudos que falam da determinação social, né, que a ministra citou em relação ao SIDAX, eu participei pessoalmente. Então, é uma causa que me toca muito e que me deixa muito feliz em ver esse momento que a gente está vivendo hoje, de possibilidade, de fato, fazer uma agenda virar realidade. Então, queria cumprimentar a todos, agradecer o esforço de todos e a gente vai caminhar junto para atingir essas metas. Obrigado. Fechar, então, né, Elisa? Bom, queria agradecer a todos que vieram, tanto todos e todas da nossa imprensa, também a nossa equipe e a outros convidados que vieram pelo seu engajamento com essa importante ação. Lembrar que todas as ações que nós estamos lançando são vistas numa perspectiva sistêmica, integradora. O Mais Médicos, que foi lançado e enviada, a medida provisória, assinada e enviada ao Congresso pelo presidente Lula, ele tem como foco todas as pessoas em situação de vulnerabilidade, então será também um importante componente nesse conjunto de estratégias que relatamos aqui, e, sobretudo, né, acho que o fortalecimento do SUS em todos os seus campos. Então, queria agradecer a todos, nos colocar a nossa equipe, que já demonstrou o seu compromisso, né, e a sua histórica relação com essa agenda, a nossos parceiros, CONAS, CONASEMES, Conselho Nacional de Saúde, que ruma para a 17ª conferência, né, lá neste ano, e a doutora Socorro Gross, reafirmando também o compromisso do Ministério da Saúde de ter essa agenda como uma agenda da saúde global. Né? Vamos recuperar o que temos que recuperar no Brasil. Os dados do Dr. Drauro são, de fato, impactantes, apresentados por ele, né? São impactantes, principalmente nós pensamos que ninguém deveria mais morrer de tuberculose, e que é inadmissível nós termos esse aumento de casos tão explosivo e os 5 mil casos. Né? Então, eu acho que vamos caminhar rumo à eliminação da tuberculose como problema de saúde pública. É factível e é nosso compromisso. Obrigada.